Estamos na comissão de frente da Estácio de Sá, que vem representando o que dentro do enredo? Vovó Cambinda e Maria Conga. Como é que é? Nossa Vovó Cambinda e Maria Conga. Isso! Como é seu nome? Chão de Devoção. Isso! Como é seu nome? Pablo. Boa, Pablo. Meu rei, o que você significa dentro da comissão de frente? Eu significo o senhor do destino delas. Bom desfile, bom carnaval. O seu nome? Daniane. Seu nome? Ariane. O que vocês duas lindas representam na comissão? Surpresa. É surpresa, a gente não pode falar. Ah, te vejo aqui, agradece, bom desfile. O paiol é de vocês também na comissão? É. E olha que chan, escândalo, vamos lá saber o que é essa alegoria da comissão de frente. E a Bruneca, a princesa, já tá aqui querendo roubar a comissão. Olha que lindas! Bruneca, machaço de estilar. Bruneca, minha princesa, é mais fácil destilar ou ser repórter? Então, é mais fácil destilar ou ser repórter? Não sei. Vou lá duvidar isso. Hoje é o primeiro dia, vamos fazer essa transmissão durante todos os dias de desfile. Então tá sendo desafiador, mais do que desfilar. Isso. Nomes? Mila. Rayane. Lindas mães, vocês representam o que dentro da comissão? Vovó Cambinda, Maria Conga. Bom desfile!